Pedro, você vai pra onde, cara? Bonita assim. Pro meu aniversário. Oxe, pensei que era pro show do Rodrigo Tiz. Eu já fui pro show do Rodrigo. Nossa, agora, cara. Agora é o meu show. Nossa, hoje é seu aniversário. Até yummy, yum, they yummy, yum, they yummy, yummy. Yeah, you got the yummy, yum, they yummy, yum, they yummy, yummy. Say that word. Coffee time, my dreamy friend, it's coffee time. Let's listen to some jazz and... Olá, meus amigos! Uma ótima segunda-feira para todos! Another good evening! Uma ótima segunda e uma ótima semana! As you on and on! Sinta o sol batendo na sua face e acorde para a vida! I'm a good baby! Sejam todos muito felizes, muito contentes! Alguém já viu esse áudio? Se você nunca ouviu esse áudio, esse meme, se você nunca recebeu isso num grupo de WhatsApp, você tá falando, pô, Rodrigo, como você é um... Se você não conhece, quem conhece pegou a referência. Uma ótima segunda para todos, uma ótima semana para todos. Essa semana eu já sei coisas que eu vou ter que fazer. Algumas pro show, algumas pro cultural. Algumas vou poder dividir com vocês, outras eu não posso, porque é surpresa. De qualquer forma é isso. Uma ótima semana para todos nós, em especial para vocês que são cachorrinhos. E também vou falar pra vocês a nossa agenda dos shows da retomada. Os próximos shows que tem são o seguinte: dia 12 de outubro a gente tem Espaço Hall no Rio de Janeiro. Depois a gente vai ter 30 de outubro, Manaus, a festa Halloween, Manaus. Depois a gente tem 6 de novembro, Curitiba, Teatro Positivo. Depois a gente tem 14 de novembro, o Vivo Rio no Rio de Janeiro. E aí a gente tem 28 de novembro, São Paulo, Tom Brasil. Tem mais shows entre esses que eu vou ter que esperar aí a venda abrir para eu divulgar aqui. Mas esses são os que já estão certos. Apareçam. Será um prazer receber vocês. Real Gary in his pajamas with like a Captain Crunch suit on. His shit was laid, perm was laid out, he was good. And you know shit, that nigga had to come get him something to eat and shit, man. That nigga motherfucking Mike came through and went to KFC, dog. O show voltando, novos acessórios precisam ser refeitos. Ó, só. Me sinto... Nessa hora eu tinha que falar o nome de alguém do Egito. Mas eu me esqueci.
E aí, pessoal, se liga só, Renato tá aqui. Renato, eu já postei algumas vezes, ele é da Connect Pet. Ele tá adestrando o Akin. E o Renato foi no nosso show sexta-feira. A minha meta, meu sonho, é que o Akin possa ir comigo nos shows. Renato foi lá conhecer o show, vamos ver. Vocês vão saber qual vai ser o show que o Akin vai primeiro para conhecer o show. E também uma coisa muito legal para falar que o Renato tava me explicando. O Renato trabalha com um sistema? Não sei, né? Uma metodologia que é adestramento positivo. Que é um adestramento que não pune o cachorro e não faz o cachorro obedecer comandos baseado em medo. Que é uma coisa que eu acho, porra, primordial. Eu não quero meu cachorro com medo de mim. Então, é incrível, assim. Ontem a gente cantou parabéns para minha mãe aqui. Veio um pessoal da família. E por conta da pandemia, a gente não recebe muita gente. Então, o pessoal veio. I'm okay.